this is a fermentation process. You don't get, it's not the plant that, that you don't put the plant in water and you get color out of it and you die. It's a different process. That those chemicals, they need to become either bind, chemically bound to the fiber, okay, or they need to be sequestered, that they would need to be prisionado on the fiber. Okay, there are two different things, entangled on the fiber, but there's no chemical bond. As one thing is if you make a chemical bond to the fiber, another thing is you make some sort of bonds that are weak to the fiber, so you get somehow, you get it there, but it's not really chemically bound. So basically, in these two methods, the Direc, Torrentina, you don't form a chemical bond. Sou a Natasha, venho da Universidade do Minho, de Guimarães, da Escola de Arquitetura, Arte e Design, onde trabalho como professora. E vim aqui desenvolver um pouco os meus áreas de interesse no domínio da pintura e da cor, porque também dou aulas de artes visuais, numa licenciatura em artes visuais. O mais importante é sair da tua zona de conforto, não é? Experimentar, conhecer pessoas novas, processos novos. No caso, eu como vim fazer tinturarias naturais, interessava-me o processo completo, extrair uma coisa que se chama as lacas, que é pegar material corante, que se dissolve em água, conseguir extrair desse material corante um pigmento, não é um pigmento, mas é uma laca, que serve outra vez para pintar. Nós, como trabalhamos em Guimarães, uma das opções políticas do curso é trabalhar na área do têxtil, que tem um grande enraizamento histórico na região de Val do Ave, e estas competências ajudam-nos a perceber como é que podemos desenvolver, quer em termos de formação pedagógica, quer em termos artísticos, a nossa própria parte prática como artistas e como docentes. And especially for the aloes, different parts of the world they use different plants, obviously, okay? Because it's so common that they end up using different in different parts of the world in their different plants. But in Europe, as you produce, we use it. We have it in the lab. Thank you. You make purple, yeah. Very nice purplish colors, okay? It's very, very nice. This is welcome pêche. Então eu chamo Mónica Faria. Venho do Porto, em termos profissionais, não é, neste caso misturo um bocadinho o profissional com o lazer, vamos colocar assim, às vezes não sei muito bem a separação. Eu sou professora convidada na Universidade do Minho e sou investigadora no Lab 2PT, também na Universidade do Minho. Enquanto artista, eu sou formada em escultura, mas tenho uma prática em termos da utilização da matéria com pensamento escultórico, mas a matéria que uso muito é a matéria têxtil. Portanto, tendo eu estes interesses, tanto para a docência como para a minha prática artística, portanto, esta oficina vem-me permitir participar nesta oficina, não é? Vem-me permitir partilhar experiências, porque é uma área que parece que a gente pode saber as coisas rapidamente, mas quanto mais conversarmos, mais aprendemos. Então, o que está a ser aqui feito é ótimo para poder enriquecer a área da investigação, a área da docência e a área... Obrigada, sim, eu depois escrevo. Sim, obrigada, obrigada. Ok, good. So, now we can put here again. And then go there. And then, do you want to put the yeah. cut? Yeah. Mm-hmm. You see that more 92 degrees, okay? Mm-hmm. Which is not a problem for a mm-hmm. cotton because mm-hmm. it's very resistant fiber. Yeah. Really have to be, you know. Like a baby, you have to be here every time. Marta Leite, nasci em Lisboa e vivo em Berlim já quase há 15 anos. Sou artista visual, trabalho com design, instalação e pintura e ultimamente já nos últimos trabalhos com tintas vegetais.
e também dou aulas de desenho e pintura. O que é que eu mais gostei de fazer? De tingir com as plantas. Foi a parte mais divertida, porque é sempre uma surpresa o que vai sair, o que não vai sair, às vezes sai melhor, outras vezes sai pior. E o que eu vou levar para o meu trabalho é um conhecimento mais rigoroso do processo de tingimento de tecidos, porque o que eu fazia até agora era muito intuitivo e muito baseado numa maneira de extrair a tinta para pintar sobre papel. E de facto os procedimentos são um pouco diferentes para quando se aplica em tecido e claro que eu vou continuar a ser muito experimental, porque não tenho a ambição de fazer um trabalho a nível industrial, são trabalhos criativos, artísticos, que se devem alterar com o tempo e etc, mas estou muito contente de saber qual é a forma rigorosa de o fazer para poder com consciência aplicar ou não essa metodologia.